Ó, se eu falar para vocês meu nome, você não vai saber quem eu sou, não. Agora, se você falar com seu povo mais velho, sua avó, seu avô, eles vão saber quem eu sou e eu vou saber quem é eles. As senhoras mais antigas contam que quando chegaram aqui em Araçuaí, Araçuaí ainda não era cidade, não. Tinha umas casinhas pra aqui, pra acolá. Entendeu? Tinha umas casinhas pra aqui, pra acolá. Tinha muitos paus, como o ipê, a peroba e a braúna. Dizendo elas que Nossa Senhora do Rosário tinha sido encontrada num toco no miolo da braúna. Você sabe quando a gente corta aquele pau assim, ó, e aí fica aquele toco, e aí com o tempo faz um miolo? Pois é, foi lá. Ô Senhora Juíza, vem para fora. De Virgem da Lapa não se chamava Virgem da Lapa, não. Chamava São Jericó. Tinha um frei lá de Minas Novas que comandava o arraial lá. Então, eles acharam a santa no toco, no miolo da braúna, chamou o frei. Ô, frei! O frei veio, apanhou a santa e levou para lá, para São Jericó. A santa não ficou, não. Ela não ficou. Então, eles pegaram uns violão. E aí, eles saíram cantando, tocando esses violão. Chamou o frei. Ó, frei! O frei veio, apanhou a santa e levou para lá, para São Jericó. A santa não ficou. Ela não ficou, não. Então, desta vez, né? Eles pegaram umas flauta, e aí ele saiu cantando, tocando essas flautas, chamou o frei. Ó, frei! O frei veio, apanhou a santa e levou para lá, para São Jericó. A santa não ficou, ela não ficou. Então você sabe, né? Que esse povo mais velho é muito inteligente. Eles pegaram umas toras de pau assim, ó. E aí eles furou. E fez uns tamborzinhos. E aí eles saiu cantando e tocando essa tamborzada. E aí eles chamaram o frei. Ô, frei! Ô, frei!
Frei veio, apanhou a santa e levou para lá, para São Jericó. Aí a santa ficou. Aceitou que só um tambor tirasse ela lá do lugar onde deixou encontrar dela. Conta, né, que o próprio homem que encontrou a santa no toco, no miolo da Braúna, bateu o joelho e a cabeça no chão e cantou: eu cheguei no Rosário de Maria, embelezou. Eu cheguei no Rosário de Maria, embelezou. Bate tambor, bate tambor.